Para você que já viu a explicação no vídeo anterior, né, e quer pular direto para gameplay, é só pular pro tempo do vídeo aí que tá aparecendo na tela. Para quem acompanha o canal há mais tempo, sabe que eu posto vídeo dia sim, dia não, né, geralmente. E agora, nesses dias que eu não posto vídeo, eu vou tá começando a postar um streak de Nursery. Eu estarei considerando uma derrota caso os sobreviventes consigam ligar os 5 geradores e escaparem pelos portões. Caso contrário, vai ser uma vitória aí pra minha streak. Agora você deve estar falando: ah, mas como você vai gravar esse streak? Você pode muito bem editar e não colocar a partida que você perdeu, né? Aí você fica no streak infinito. Mas tipo, cara, eu jamais faria isso, tá? Até porque estaria mentindo pra vocês e mentindo pra mim mesmo. E eu quero ver até onde eu consigo chegar nesse streak. Inclusive, eu não tenho vergonha nenhuma de postar eu perdendo. Muito pelo contrário, eu acho até legal vocês verem que quatro sobreviventes que jogam bem conseguem sim dar escape numa Nurse que joga bem. Essa daqui vai ser as perks que eu vou usar, né? Letal, Pain Res, Nowhere to Hide e Eruption. E os addons vai ser esse aqui que aplica o efeito de Mangled, né? Basicamente o efeito do Slop, tirando a hemorragia. E esse addon aqui aumenta o hit, segundo o Blink, né? O Long Hit. Mini Cup de Grace. Eu não vou estar usando oferenda de mapa, vou estar geralmente colocando Blood Point. Como eu vou estar tryhardando muito nessas partidas, eu vou tentar fazer as gameplays o mais explicativa possível, tá? Eu vou sempre estar falando o porquê de eu estar tomando cada decisão minha. Porque geralmente vocês me veem só jogando de Survivor, mas eu tenho muita experiência de Killer, inclusive eu joguei bastante campeonato de Killer também. Então eu vou estar tentando fazer uma parada bem didática. E pra quem não sabe, eu faço live todos os dias, eu vou estar deixando o link aqui na descrição. Então, quem quiser colar lá para trocar uma ideia, pode ficar super à vontade. Que boa, forçaram o Cold Wind. Mal sabem eles que é meu mapa favorito. Spawn bem longe, mano. O bom é que nasceu os quatro juntos. Nascer os quatro juntos significa que é menos geradores sendo feitos separados, tá ligado? Então, quanto mais juntos os Furies nascem, melhor para você, geralmente, né? Separado geralmente é horrível pra você. Vou pegar o Nowhere to Hide aqui, que os caras já deram uma estelfada braba. Não tinha sprint, graças a Deus. Eu já ia dar um outro hitão no ar. Tá chase, nice. Eu sei onde foi esse Pain Res, que eu vi o Ace pegando esse gen aqui no letal. Já vou nele diretaço. Não, foi o do fundo. Vou hitar a Claudette. Será que eu pego o info do Ace aqui? Seria bem nice. Não, sem info do Ace, mano. Ok. E a Claudette aqui. Entrou Locker? Ah, tá, Locker. Aí, né? Boa. Ela só foi reto. Eu pego a down dela aqui. Vai tankar, mano? Ah, tá. Como tá completamente no Ace agora, acho que vale a pena. Vou colocar o Boom Totem aqui. Ah. Ele só voltou, ele evoluiu. Tentar acertar o Blink no meio do milho, mano. Perfeito. Mas o bom é que eu achei meu túnel já. Nice. Vacilei, mano. Eu devia ter só hitado em vez de ter puxado o segundo blink. Ela contornou por fora? Ah, o Dash Pathings? Pior que sempre acontece isso, né, mano? O Silvio fica te olhando na pallet e fé. Vou pegar a Claudette. Por nesse gancho aqui rapidinho já. Não sei se vale a pena tirar esse boom. Esse Scratch aqui era da Nia. Belo Blink, perfeito. Nia vai trocar? Entrou na jungle. Deitou aqui lá por dentro. Vou dar o predictzão, mas agora sim eu posso tirar o boom totem. Já tô aqui mesmo. Foi o Ace que salvou, vou no Ace. Ai, body block, mano. Ia ser um blink muito lindo na cabeça da Claudette, velho. Ah, agora é só tirar a Nia, mano. Acho que a Nia correu. Tá parado.
Ela só voltou? Ah, ela deu W pro milho, mano. Deixa eu ver se eu consigo enxergar ela aqui. Ela deu W. Quase errei, mano. Nice, já consigo uma morte com 5 gems. Partidinhas são tranquilinhas, tranquilinhas. Nesse início de streak. Quero pegar a aura da pessoa que tava aqui. Será que eu pego? Peguei, era a Claudia. Na verdade, o Red é muito monstro. Cara, eu vou no Ace. Vou pegar a aura dele. Aproveitar já aqui com o Eruption aqui. Pra onde? Ah, tá. Vai voltar. Nossa, mas aí as Scratch Marks estão troll, né, mano? Foi eu que sou burro. Acho que é a segunda opção. Ai, que drink broxa. Perfeito. Cara, o penresto que eu tenho é da Claudette, o que sobrou. Droga, tomei um gema. Era lá que a Claudette estava esse tempo todo. E era a Claudette. Oi. Um gancho na frente, não, já derrubei ela. Os dois correram pra cá, mano. O cara que salvou esse Teufô. Não vou atrás de ser esse, mó paz. Correu muito. Ela tinha ficado mesmo pra você. Eu vou tirar a Claudette mesmo. Era ela que tava no gancho, né? Isso foi BT, né? Foi BT. Tem como ela ter dado DH quando volte. Ela entrou, será? Ah, sei. Às vezes eu acho que esse addon faz milagre. Porque ela ia dar W por dentro. Eu sabia que ela tinha me visto, então eu imaginei que ela fosse voltar agora. Preferi enganchar aqui no meio mesmo, porque se eu engancho naquele mesmo gancho, eu não ia ter gancho depois. Nossa, easy info. Hello, my friend! Ele tá locker? Ih, maninho, o Hash não tá por aí não, velho. Vim daí. Ok. Nice. Bom, essa é a sétima vitória. Umas 10. Caramba, caiu o Cold Wind de novo, só que dessa vez não foi forçado. Tá, nasceu um cara completamente isolado. E dois caras naquele gen. Tem um cara de distortion, hein? Achei que era sprint, mano. Bem forte. Ele só vai dar W? Nossa, ele só deu W esse zão. Easy Pain Has, eu acho que deu no gen do cara que tava aqui, mano. Quase certeza. Pera. Zerou esse gen? Ou não foi nesse gen que eu tenho Has? Vou tirar o boom aqui antes. Sou locker, ok. Ah! Cara, a partida tá bem safe, eu acho. Eu não vi nenhum gen avançado. Vou ver aqui. Vou voltar na Zarina, mano. Aí errei o Blink, mano. Vou jogar pra tirar a Zarina da partida, mano. TS, pô? Não, não tinha dessa. O cara só é burro mesmo. Ok, mano, eu vou chutar esse gen aqui pra ver se eu pego o info de Eruption, mano.
Nice, peguei com esses aqui. O Ace já vai pro segundo também, né, mano? Esse já vai pro segundo também. Essa partida vai ser rápida. Eu peguei info do meu mano. Sasuke o tiro. Vai só trocar. Já consigo dar um dela. É, o Ace só aceitou mesmo. Salvaram. Nossa! Olha o hit que eu busquei, o BT do mano, velho. Eu vou no cara saudável, mano. Melhor perder tracking dele depois, mano. Deixa eu tentar pegar a Oracle no Arthur. É, a Megzinha tinha estelpado aqui, mano. No Arthur, obrigado por me salvar nos momentos mais duros. Tem head check? Não. Aí, achou. Caramba, mano, eu rodei muito esse mapa procurando essa hatch. Não tava achando, mano. Eu não subi no Rei Leão? Cara, eu só lembro que eu subi no Rei Leão e não escutei, mano. Ah, os caras estavam num duelo de quem forçava o pior mapa. Mas aí o Pântano acabou ganhando. Nossa, os caras... Mano, dois caras nasceu nessa ponta e dois caras nasceu na outra ponta, mano. Surreal. Meg? Meg? Meg, stealth mode. Será que ela sabe? Ah! Com a info do letal, eu sei que a outra dupla tá pra lá. Já viu gente explodindo, inclusive, com o Penres. Cara, skill check de azar, provavelmente. O Leon já fez o save do mano. Será que ele volta? Meu mano vai sprintar nunca? Obrigado. Perfeito. Correu pro aberto. Aqui é down se não trollar. Aqui rápido. Eu não tinha Penres nessa área, mas tá tudo bem. Oh! O meu túnel vindo feliz pra mim, mano. Ah, não subiu o blink. O Mita Chase nessa main build é horroroso, mano. Nossa, mas aí a Meg é brother. É, ela tinha caído? Meu Deus, a Meg tinha descido, velho. Será que eu acerto um predict? Nice. Em resto da Meg já foi. Vou voltar naquele gen que eu sei que eles estavam fazendo. É. Lá estava ela aqui novamente. Vou aplicar Eruption dessa vez. Cara, eu vou comitar nela porque ela já tomou gancho também, mano. Vale a pena. Um salto do segundo blink. E só pra garantir mesmo. Talvez eu aplicar o pin res dela. Droga, não sei onde explodiu. Ah, foi aqui. Nice, ele voltou num time perfeito, mano. Vou tirar a Mikaela da partida, mano. Jogar safe. Yes? Não, aparentemente. Ah. Perfeito, 5 gen up ainda, dupla ali. A Meg morre gancho, já consigo hit no Leon. Acho que não sei tirar a Meg agora não, mano, vou no Leon. Ele tentou usar o gancho pra me dar ultain, mano, e meu hit pegar no gancho? Que safado. Tá perfeito, tira a Meg logo da partida. Ela vai tentar pegar o Vault. Nossa, ela voltou, mano. Aí. A Claudette realmente estava naquele gem, mano. Opa, Eruption Valui. Ela vai stealthar nesse tronco aqui. Ali ela tá morta. Ah, eu trolei. Chico. Nice. Eu tenho res no Rei Leão. Onde será que está o Leon, mano?
Na hora que o Raid me salve na main build, spa. Foi, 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 foi. Opa! Achei. Cara, em norte o raid é muito monstro, velho. Não, Altaim! Que tristeza. Perfeito. Pet monstro. Cara, não tem como, mano. Nowhere to Hide é muito bom, velho. Que perk sensacional, velho. Tem Deliverance, brother? Vai pular, não? Deliverance. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caramba, realmente tinha Deliverance, velho. Inacreditável. Nice, com essa partidinha vamos para 9 vitórias seguidas. Perfeito. Cara, os meus manos colocaram um Macmillan pra mim, velho. Depois de anos. Meu Deus, e a Suffocation, eu nasci no mesmo lado do mapa que eles, velho. Os quatro são o chamado Godspawn. Cara, ele se ligou no letal? Bizarro, velho. Muito monstro, velho. PK jogou bem, mano. Caraca. O hit na Claudette aqui mesmo. Oh, o DK jogou, viu? Ué. Claudette, meu mano? Cara, já vou gastar um Penres por via das dúvidas. Se tiver um gen agora, ele tá uns 30. É. E foi o do rei. Pera, marca pra caramba aqui. Eu acho que foi a Caitlyn no meio do mapa. Eita, queria ela mesmo. É, eu vim. Uf! Nossa, nunca gerei tanto meu mouse, velho. Mano, ela correu pro gancho machucada, velho. Ah, body block, né, que eu tava. Ela pulou pra mim? Pera. Pegou o hit na queixa. Queixa vai trocar? Não, a queixa foi embora. Cadê ela? Perfeito. Ah, não vou deslugar não, a partida tá bem de boa pra mim, vou só enganchar. Podia só ter pego e voltado do gancho, mas eu acho que eu fiz o DK sair do gen dele pra fazer o save. Na real foi a Kate que fez esse save, acho que eu deveria ter posto no Penres. Pô, o DK tem bolas pra deixar os caras jogar, viu? Mano, o cara foi pro save, velho. Machucado. Esse cara é maluco. Esse cara é completamente maluco, velho. Ah. Perfeito. Perdeu o DS. Cara, eu tinha visto a Claudette aqui. Ela tá aqui, viu, Kid? Travou aí, meu mano. Tá de um DK, mano. DK em gente, tipo, galera, o que vocês estão fazendo? Será que o DK passou pra ajudar, mano? Ou ele tá nesse gen ainda? Eu acho que o DK passou pra levantar a queixa. É, cadê o DK? Sprint. Sabia que a queixa não tinha sido unbreakable, mano. Sabia, velho. Ela tava há muito tempo no chão. Ah, ele só deu W, mano. Ah, ele achou que... Não sei o que ele achou, na real. Perfeito. Tá, ah, com esse gancho, eu garanto aí as 10 vitórias seguidas de Nurse. Foram bem fáceis as partidas, só a primeira que foi difícil, o resto foi bem tranquilo.